Bebedeira e confusão. Uma briga de família terminou em morte. Briga de família, nunca a gente devia falar isso, é família não briga. Um homem mata o concunhado a tiros. Esse crime foi em Almirante Tamandaré, a nossa equipe estava lá, balança. Era para ser um domingo de descanso e confraternização em família. Mas não foi bem assim para os moradores do bairro Tranqueira, em Almirante Tamandaré, na região metropolitana de Curitiba. Uma briga terminou em morte. O pedreiro Carlos Augusto Dreskeller, de 54 anos, foi assassinado. Toda a confusão aconteceu no início da noite. O Carlos xingou, segundo testemunhas, a cunhada dele. O marido dela, o José, ficou bastante revoltado com a cena e os dois começaram a brigar. Durante a luta corporal, o José foi até em casa, pegou a arma e atirou duas vezes contra o Carlos, que morreu antes da chegada de socorro. O autor, concunhado da vítima, fugiu antes da chegada da PM. José Mariano Saturnino foi quem cometeu o crime, de acordo com amigos e até mesmo familiares. Duas irmãs são casadas com o autor e com a vítima. Moradores viram os dois brigando na rua. Estavam bêbados, então começaram a brigar, ele começou a xingar a família do outro, né, que atirou nele. Começou a atirar, e meu pai, como ele é o pastor, ele falou, né, tiro é bomba. E era tiro mesmo, era no meio do culto. Enquanto a briga acontecia no meio da rua, fiéis oravam nesta igreja, a poucos metros do local do homicídio. Todos ficaram assustados com a cena de violência. Nunca imaginamos que ia acontecer isso na rua da nossa igreja, né? Nunca imaginamos uma coisa dessa. Ainda segundo moradores, a vítima tinha o hábito de se envolver em brigas, principalmente após ingerir bebidas alcoólicas. É aquilo, o álcool só tira o que nós temos de pior guardado dentro da gente. Ele só faz aflorar. É um vício muito perigoso, sim. Normalmente as pessoas alcoolizadas vão para briga, vão para confusão dentro de casa, batem esposa, aquela coisa toda. Mas só libera um animal que já mora dentro da gente. É simples assim. Já pensou para esse sogro, para essa sogra? Vendo os dois cunhados agora brigarem, as duas filhas, uma viúva e a outra com o marido que vai para cadeia? Como é que fica uma família depois disso? Essa é a violência que está por aí, lamentavelmente.